Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez aqui com Memória Sobrenatural. Estou fazendo essa filmagem vindo aqui agora durante o dia e permanecer até o período da noite, ok pessoal? Tá? Pra quem conhece aqui, ó, quem já é antigo no canal, sabe que aqui foi a minha primeira filmagem. Eu iniciei tudo aqui, certo? Já tive alguns resgates. Cara, eu vou estar contando pra vocês aqui, pessoal. Vou estar contando pra vocês aqui sobre o local, certo? E esperando até a noite, ok? Bom, eu peço licença aqui do local. Trouxe a lanterna aqui pra ajudar, tá, pessoal? Confirmar aqui a câmera. Você é louco, cada vez que eu venho aqui tá diferente. É, foi bom ter trazido a lanterna assim, ó. Cara, chega a dar arrepio, olha isso aqui. Olha isso. Vou colocar aqui a câmera aqui pra vocês entenderem aqui, ó. A altura do meu peito, cara. E olha isso, ó, pessoal. As velas que ficaram aí da última vez. O local aqui já foi. Um lugar que já houve uma fábrica. Mas primeiro de tudo aqui, pessoal, essa fábrica, pelo que eu entendo, foi uma fábrica de sabão há muito tempo atrás, certo? Mas pelo que eu sei aqui, isso aqui foi uma escola, certo? Foi uma escola. Aqui era uma escola. A primeira coisa que houve aqui foi uma escola, nesse lugar aqui, pessoal. A primeira coisa que teve aqui foi uma escola, certo? E depois veio ter essa fábrica de sabão. E a última vez que eu sei que guardaram coisas aqui, foram coisas religiosas, da igreja, certo? A igreja veio e guardou aqui, banco da igreja aqui. Pra quem lembra dos meus vídeos aí, muito antigos, cara, eu filmei aqui, tiveram manifestações pancadas aqui no local, certo? E hoje vocês veem aí que eles colocam pneus aqui no lugar. Tem pneus, então vão jogando pneus aqui. Deixam, retiram, vem, colocam mais. Cara, e o lugar aqui, ó, é hiper mega pancada. Pessoal, aqui foi, eu gravei pela primeira vez aqui nesse local, certo? Foi minha primeira filmagem. Eu titulei aqui como Escola Abandonada, certo? Eu lembro a primeira vez que eu entrei ali, pessoal, tá? Houve batidas que eu não escutei, que depois eu fui escutar na câmera, cara. Escutei várias vezes, foi impressionante. Sem dúvida que o lugar aqui me marcou bastante, tá? Exatamente ali, naquele lugar, certo? O que aconteceu foi eu sentir uma mão entrando no meu bolso, certo? E tinha uma cadeira ali naquele lugar ali, pessoal, aonde essa cadeira eu não tinha reparado, mas ela saiu da posição, ela acabou mexendo. E eu não peguei. Eu vou fazer o seguinte, pessoal, eu trouxe umas velas, certo? Eu me imaginei que ia estar ali ainda aquelas velas, certo? Eu trouxe umas velas para estar colocando aí pro período da noite. Eu tentar uma comunicação maior aqui no local, certo? Eu vou estar deixando essa câmera aqui, ó, tá? E posicionando as velas lá, certo? Lá naquele lugar. Deixa eu ver se a câmera vai pegar legal lá, certo? Eu acredito que vai pegar legal lá. Precisa de iluminação, cara, nem sei se precisa de lanterna aqui. De qualquer forma, deixa eu dar uma olhadinha aqui, ver se aí
Então, pessoal, é o seguinte, eu vou estar colocando as velas ali, deixando em posição. Deixa eu só conferir uma coisa aqui, pessoal. Não precisa de lanterna agora, correto? É isso. Thank you.
velas ali, certo? Aquelas últimas três velas não querem parar acesas, não entendi por quê, certo? Eu ainda não acendi ali a parte do altarzinho, onde eu acabei de filmar para vocês, certo? Eu vou estar passando um tempo aqui no local, esperando a noite, certo?
Pessoal, eu tive um sentimento ali agora, como se fosse uma visão assim esquisita, certo? Vou mostrar aqui mais perto pra vocês, ó. Opa! Escutei algo aqui agora. Está apagando ali, tá, pessoal? Ok? Por aqui a lanterna aqui ao lado. Eu vou estar apagando ali. Cara, nem a lanterna quer ficar aqui. Eu vou estar apagando aqui as velas. Certo? Aqui é noite.
Opa, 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 opa. Bom, pessoal, esperei até a noite. Dá a lanterna de testa aqui. Já coloquei a lanterna de testa. Estão todas posicionadas aí, ok? Cara, você é louco. Bom, deixa ela quietinha lá, certo? Mas está acendendo aqui, tá, pessoal? Bom, antes está acendendo aqui, tô sentindo uma forte dor de cabeça. Thank you.
caramba. Cara, esse mato que corta, cara. Funcionar a câmera na mão de novo aqui, pessoal. Tá? Vou mostrar pra vocês aqui, vou acender a vela. A cabeça tá doendo bastante. Vou estar acendendo essas velas aqui, certo? Acabei machucando o dedo, tá ardendo. De onde que eu vou deixar essa câmera aqui? Pra poder fazer isso. Ali. É isso. É isso. Eu peço licença aqui do local. Cara, eu tô me arrepiando, pessoal. E eu espero estar entrando em comunicação com o que há aqui no local. Meu corpo não tá legal, mas eu espero estar entrando em comunicação. E o que há aqui no local que eu tenha êxito. Posso estar aproximando aqui nesse momento. Thank you.
tive que sair aqui do círculo pra mostrar pra vocês aqui mais próximo. Pessoal, cara, dá uma olhada, cara, olha isso, impressionante, pessoal, olha isso. Ui. Cara, você é louco? Opa, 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 opa. Oi. Opa. Cara, cê é louco? Olha isso, olha isso, olha isso, mano. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, cê é louco? Opa, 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 opa. Dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso. Dá uma olhada, dá uma olhada, dá uma olhada, cara. Olha isso, impressionante, pessoal. Opa! Cara, minhas canelas tá arrepiada, pessoal. Cara, olha o tanto de vela espalhada aqui, ó. Olha isso! Você é louco? É isso aí. Vou estar finalizando o vídeo aqui. É isso. Até a próxima. Mais um Memória.
sobrenatural. Em tua memória, em meus lábios, sempre vão